Três. Quem vai gravar? Sou o senador Hélio José do Distrito Federal, autor do projeto 410, devidamente relatado pela senadora Fátia Bezerra, aqui na Comissão de Educação, e senador Cristóvão, um aliado das nossas rádios comunitárias do Brasil inteiro. Quero cumprimentar, abraço, cumprimentar todos os presidentes de rádios comunitárias do Brasil, na pessoa do Divino Cândido, que é o presidente da Abraço do Distrito Federal, e dizer que hoje o fim da taxa molecada tornou-se uma realidade com a aprovação desse importante projeto pela nova senadora Fátia Bezerra, que vai falar com vocês. Olha, primeiro, a alegria de ter sido a relatora desse projeto. Não tenho nenhuma dúvida que, ao aprovar, ou seja, portanto, isentar as rádios comunitárias de cobrança por parte do ECAD dos chamados direitos autorais, se constitui num passo muito importante para a gente fortalecer o papel das rádios comunitárias pelo país afora. Não esqueçamos, nós estamos falando de instituições que são proibidas por lei de captar recursos, seja pela via da publicidade ou pela via do patrocínio. Nós estamos falando de instituições que são elas quem dão a voz aos excluídos pelo país afora. Porque onde é que elas estão presentes, as redes comunitárias? Elas estão presentes lá nos rincões, no interior, nas comunidades rurais, nas vilas, levando a informação com credibilidade, com seriedade, com isenção, com espírito público, com idealismo, num país infelizmente monopolizado, num país onde tem um oligopólio no que diz respeito aos meios de comunicação. Por quê? Porque de repente a chamada mídia zona tradicional está nas mãos de 4, 5, 6 grupos familiares. Então, daí a importância da gente fortalecer as rádios comunitárias para elas continuarem fazendo cidadania, porque é disso que se trata o papel das rádios comunitárias no nosso país. Passando para o senador Cristóvão, demonstrando que foi suprapartidário, né, Fátima? Todos os partidos tiveram apoio, novo senador Cristóvão aqui do Distrito Federal do PPS. Bom dia a cada uma e a cada um de vocês. Quero dizer da satisfação de estar aqui. Estamos aqui prestando um grande serviço ao Brasil, pelo fato de estarmos espalhando as rádios comunitárias, podendo ter um desempenho cada vez mais amplo. Isso chama-se democracia. Segundo, porque estamos prestando uma homenagem a verdadeiros heróis. Eu acompanho há anos o trabalho de cada um de vocês. De vez em quando a polícia chega e tenta fechar, porque estão prestando um serviço. Tenta não, fecha. E fecha mesmo. Uma porrada. Para conseguir manter um esforço imenso. Conheço muitos que tiram dinheiro de salários para colocar. São heróis e que prestam um grande serviço à democracia. Por isso, a minha satisfação. Eu espero que vocês recebam esse abraço, e que ajudem também nessa imensa rede de vocês a promover a ideia de que o Brasil precisa que o filho do trabalhador estude numa escola tão boa quanto o filho do patrão. Que no Brasil haja escola da máxima qualidade e qualidade igual para todos. Sem isso, não vamos ser uma grande potência e muito menos uma nação justa. Meu muito obrigado como brasileiro ao que vocês fazem. Parei! Viva! Ronaldo, não dá abraço, nacional, secretário-geral. Primeiro, antes de agradecer a mesa, ao senador José, a Fátima Bezerra, ao Cristóvão, quero agradecer ao Jeremias, presidente da nossa Abraço, foi quem articulou para trazer todas as rádios comunitárias desse país afora, tem quase todos os estados aqui representados. E nós aqui em Brasília, levar cada vez mais Cristóvão, Fátima Bezerra, senador Hélio José, e dizer que as rádios comunitárias faz parte do sistema de comunicação. Rádios comunitárias não é de um partido mais, rádios comunitárias faz